cidade de morar, eu escolheria Campo Grande. E eu também, com certeza, é uma terra que eu sou apaixonado demais, né? Além de gostar demais de pescar, então aqui tá tudo pertinho de tudo. Não. Pode ser que outra data que a gente for fazer, um belo, nesse a gente não projetou, mas pode ser que no próximo pelo a gente faça uma gravação no PVC também, de novo no pelo, né? Porque tem muito tempo que a gente não grava no pelo. A gente vende dois DVDs assim, que são de músicas inéditas, então tem tempo que a gente não grava no pelo mesmo, como aquele que a gente fez lá na fazenda. Mas todas as edições a gente grava um pouco rico. Inspirou a gente a fazer um projeto de estilo no pelo. Tem muita galera do começo do sertanejo universitário que os primeiros discos foram assim, foram ao Gaúcho cantando um modão, o César Melante, Fabiano fez isso, Jorge Mateus. Quando a gente idealizou isso lá em 2019, eu tinha assistido um show do U2, que era 360. Eu acho que no Brasil ainda não rolava muito, assim, não tinha. Eu talvez até tinha e eu não sabia, né? Mas eu falei, cara, isso é muito bacana. Porque tira aquele palco convencional, né? Onde você, as pessoas estão longe de você. 360 você tem a visão do ambiente por completo e tem ainda as passarelas que te dá a oportunidade de se aproximar ainda mais do público.